insisto ou desisto dessa pessoa? Pensa nesse ser humano, vamos ver se você deve insistir ou desistir. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like. Opção 1 é o cristal rosa, opção 2 é o cristal dourado. Para você que escolheu o cristal rosa, aqui fala que já deu. Não insista nesse ser humano porque essa situação demora muito para se resolver. Opção 2, o cristal dourado. Se você insiste ou desiste dessa pessoa, a resposta é para você insistir que você vai colher uma estabilidade, vai colher amor com esse ser humano. E essa pessoa é uma pessoa que vem conversar com você no racional. Vem conversar com você, vai falar a verdade para resolver a situação de vocês. Participe da promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp é o 2198-655-6776. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like.